Creme de leite para fazer nossa pasta tem que ser quente, gente. Não tem que ser frio. Podemos também colocar frio, não é um problema, mas teremos que colocar ele com um pouco de mais cuidado, ou seja, um pouco de cada vez. Por quê? Porque se botamos o creme de leite frio, não, todo junto, Uma tacada só. é de uma tacada só, e ele é frio. Aí que acontece? Acontece che parte do açúcar vira novamente duro, parte do caramello endurece, aí vai se formando bolinhas, depois temos que quebrar essas bolinhas e é um trabalho ainda mais demorado. Então, repito, consiglio sempre usare o creme di leite ben quente. Na verdade, seria melhor ferver ele antes de fazer esse trabalho.